Rapaziada, adivinha o jogador sem falar as palavras proibidas. Palavras proibidas, argentino, PSG. Roma. Dybala. Meio. Paredes. O pai é bom, vamos, trouxa! Palavras proibidas, Alemanha, Borussia Dortmund. Fiel. Royce. Palavras proibidas, brasileiro, Milan. Cavadinha. Louco Abreu. Dida. Pato. É porque eu já deixei óbvio pra ele já. Palavras proibidas, brasileiro, Liverpool. Barcelona. Romário. Vasco. Puta que pariu. Pô, tio, tá de sacanagem, mano. Você sabe? Papo.